na outra linha. O bagulho tá molhado aqui, eu fico de pé na terra. Quase que ele vai junto com o peixe. Tá aqui. Aê! Primeiro. Tá com alicate aí? Não, né? Tem um aqui em cima da mesa. O quê? Alicate. Ai, que lindo que ele tá. Ó, não é peninha, hein? Tô, Flávio. Olha, amor, que sadio. Vai, João. Tô. Olha que sadio. O quê? Não saiu? Ah, saiu quase. Só tem seu. Ó, a importância de estar sem... sem a fisga. Ó. Pinta de alicate. Francisco, mas já... Não. Ah, já tinha. Saiu. Olha que lindo, Francisco. Olha que bonito. Olha, gente. Ah, bonitinho. Primeiro peixe do dia da equipe Pesca BR. O famoso, o trio, o mentor aqui do site Pesca BR. Beleza? Valeu, primeiro. Vamos lá. Vamos soltar o bicho. Vamos soltar o bichinho. Você prometeu que não ia sair na filmagem fumando, né? Foi a primeira coisa que você fez. Né? Olha o exemplo pra criança. Nossa, não tem tempo fazendo isso. Mais um do Fábio, pesqueiro Itaúna. É grande, Fábio? Sortudo! Começou com tudo hoje na cevadeira. Pô, não dá tempo de montar material aqui nesse pesqueiro. Anteninha. É a anteninha que você fez, né, Fábio? Demais. É só anteninha, né? Fabricação Made in Fábio. Ah, eu vou pro outro lado se precisar. Não acho que precisa não, dá pra trazer. Vai jogando, ó. TNT, Pesca BR Adventure e... Captura Sports. Que mais? Glico Snaps. Quem mais? Tem um blog Sport. Salto Pesca. Hein? Você tem um blogspot que você esqueceu. Também tem o Pesca e Família. Tá aí com a gente hoje. Parceiraço. Aí, galera, menos de meia hora, dois peixes, tá? Parece que esse aqui melhor que o primeiro. Ele vai fumar de novo. Perigoso tá ali, hein, cara. Cuidado que esse não cansar. Tem ferro ali, hein? Não deixa ele pra lá não, não deixa ele ir pra lá. Baixa na água já, se passa água. E o rabão? Põe na água já que é melhor, que aí não espanta. Não posso dar muita ponta de vara. Agora, traz ele de cara. Vai correr. Deixa. Só não deixa ele pra lá, ó. Se ele for pra lá, pede tua linha. É, isso é bom, hein? Peixe bom. Aí, Chicão. Você só não falou, seu... canal, meu canal, meu canal fala, não tem problema não. O canal vai aparecer no Pesca BR mesmo, vai ter jeito, vai sair lá. Qual é o nome, pra não esquecer? Dicas e Pesca. Olha aí, você perdeu o fisga, pega. Maravilha, ô, segura o bicho. Daqui a vara pra mim, que eu segundo. Aí, quer pesar? Aê. Os bichos aqui estão bonitos, né? Tá saudável, tá muito saudável o peixe. Tá muito, muita água, muito boa, bem oxigenada. Pode ver pelo rabo dele, rabo tá, sem corte. Tá sem corte os rabos também. Pega pra ele ficar por cima. Não, coisa aqui. Calma. Cuidado aí a linha, embaixo da mão dele. Aí. Eu vou trazer mais perto. Levanta lá, vai lá perto do pai. Pai e filho pescando, Pesca BR Adventure, TNT, Captura. Eu sempre pesca em família, é o mais importante. Exatamente, é isso. Traga aí. Traga seu filho para sua pescaria. Tira da rua, né? Vamos fazer subaquática, seguindo me jogar na água, vamos lá. Devagar, hein, filho, pelo amor de Deus, hein? Nós estamos com duas linhas de fundo para pintado e cachar, ok?
Nós estamos com duas varas para pirarara. O fado não é cevadeira. O Rivaldo vai começar com a boia também agora, porque os tambas estão começando a subir e subir feio. São 8 horas da manhã. Já saíram dois, um porte pequeno, um porte médio, bem. Peixe muito sadio. Isso é sintoma que a água está muito bem cuidada. O pesqueiro é muito bom. Traga sua família, local de respeito. De respeito, ok? Vocês vão gostar. Tem a equipe paz. Pesca BR Adventure, recomendo. Então, é o nosso slogan, meu e do Rivaldo. Simbora pescar, galera. Vamos pra brincadeira, vamos puxar os peixes que eles estão aí. Ora, Caio, puxa um peixe aí pro Pesca BR e o pesqueiro Itaúna. Grande, boia só na superfície. É. Ixi, Maria, é bruto, hein? Exato. É bruto, hein? É bruto. Olha lá. Começar a trazer o equipamento pra cá também, né? Tá jogando lá, bateu, cortou minha linha duas vezes, cara. Cortou? Cortou. Minha cortou uma vez também. Cortou a minha. Aí eu mudei pra um fluo de 40, vamos ver se vai segurar agora. Eu pus uma 0,40 também. Agora? Não, é. Eu tô só com 0,40. Ah. Da Raigão. Boa. Vai de novo. Vai embora. Toma a linha. O peixe daqui é forte. É muito forte, bem sadio, né? Bem sadio mesmo. Eu chuto acho que uns 18 nele, mais ou menos. Mostra a linha correndo aí. Eita, nós, hein? É bruto não, né? É bruto nada. Só nada na superfície. Que maravilha. Você botou quanto de chicotinho? 1,5 metro. 1,5 metro? No máximo. Uma goiabinha pequena. Ah, tu botou a goiaba? Goiaba. Ah, legal, pô. Dica boa pro pessoal aí também. Goiaba, eu passei ele na frente, eu vi as goiabas. Não dá. Não ficou 5 minutos nada. Nossa senhora. Aqui tá caindo umas ali também, ó, no pessoal ali. Tá. Ali é melhor, que eu peguei direto da ali, árvore, é. Que ela tem um pouquinho mais verde, aí ela fica melhor pra. Ah, pra legal. Botou inteira? Inteira. Ah, Maria, não deixa pra ir botar uma goiaba dessa na boca, hein? Assim, ó. Olha, a goiaba, galera. A dica aí do Caio. Olha, me deu de 2 a 0 agora. Quase que eu vi você indo pra água aí. Eu ia ter que pegar ou pegar o peixe ou pegar você. Olha a nadadeira dorsal dele, cara. Coisa mais linda. É comigo. Tem pedra aqui. Não sabe de quem não pegou. Tem pedra aqui. E agora o cara pegou. Ah, rapaz, é. Oi, bruto, hein? Meu Deus do céu, ajuda o pai! Eita, nós, bichão! Vem com um pedaço de pau e tudo aqui. Tem alicate? Tem. Não, pega o meu aqui que eu quero mostrar do amigo meu. Então vai. Pode. Deixa eu mostrar do meu amigo aqui. Mostra aqui, Chicão. Filma aqui, ó. Trabalho do nosso amigo Royal Pesca, Fábio. Pra mostrar pra ele aí, ó. Cadê? Nós estamos tirando com o alicate. Toma aqui, filho, aqui, você toma conta. Nós só vamos pesar depois. Pesa que eu tô Já passou no teste. Pegou um bichão, ó, hein? Anzolzinho sem fisga. Eu só ia estar aprendendo, pessoal. Anzol sem farpa, tá? Tira as farpas pra não machucar o peixe. Ok? Daquele jeito que eu te falei, acalmando. Isso, querido! Tem lambari aí, rapaz! Tira a foto? Tá lambari! Eu acho que não vai ter respiração. Cuidado que ele vai querer ir pra água, hein? Assim tá legal. Aí, basta. Aí, maravilha!
Lindo, lindo, lindo. Vamos lá? Valeu, Caio. Vamos lá pra soltura. Não vai pesar? Quer pesar? Acho que dá uns... Não, trouxe ela. Vai, trouxe ela. Ah, ele vai pesar. Deixa pesar. Deixa pesar no... Vamos pesar. É bom já tacar. Depois a gente pesa o passador pra ver quanto que deu. Vai só pesar já, pessoal, e ele já vai voltar pra água. Acho que ele vai dar uns 12 mil, pelo menos. Deixa eu pegar meu alicate. A gente põe no alicate. Ah, é. Boa, boa. Oh, perdão. Isso aí ele não é que ele é bagunçado, não. Ele tá emocionado mesmo. Pode ficar sossegado. Esse vai entrar, né? Ele é mais. Tenta pegar na corda. Pega aquela corda, não vai arrebentar, não. Vamos lá? Vai. Força! Foi. Foi. Ok, vamos registrando. Tá fora. Aqui. Deu 18 e meio. 18 e meio, a gente vamos vai tirar agora. Vamos, agora vamos descontar o puxar. Vou passar a guarda dele aqui. Eu tô vendo agora. Vai pra cá, viu, Chico? Eu tô vendo. Vou virar pra poder pegar, senão vai sair a imagem toda torta aí. Vamos tirar o bicho. Vai lá, meu querido. Eu ia pegar a GoPro, a GoPro ficou do lado de lá. Dá um beijinho nele e manda chamar o vovô. Você pegou? Aê, meu! Grande Caio. Vamos soltar ele de boa, que ele tá com muita força ainda. Pessoal, olha a força desses peixes. Vamos ver quanto tem esse passaguá. Eu chuto uns 5, 6 quilos, mais ou menos. Quanto tá dando? 5 quilos e 200 gramas. Então, esse peixe tem 13 quilos. Belo tambo, parabéns. Obrigado.